Com estas entradas e saídas, estou quase sem vinho. É uma boa consequência, com É certeza. verdade, é verdade. Pois, e portanto, em relação a isto, é isso que eu, o vinho. Voltou. Tá, estão a ouvir-me? Sim. Ótimo. Vá lá, uma vez que nos salvamos. Mas, portanto, é uma das consequências que tem o vinho do Porto, principalmente dos vintage e dos LBVs, é que tem um perfil diferente de todos os outros vinhos licorosos. Tintos, intensos, potentes e encorpados. E que os outros vinhos licorosos têm esse perfil. Isso se aplica a quase todos os outros, talvez com uma possível exceção dos VDNs franceses de Grenache, porém são vinhos de nicho, de volume muito pequeno, e de fato não Exatamente. nem se comparam, né, em termos de volume com o vinho do Porto. Afinal, o Porto E é. não tem Como? o potencial de envelhecimento também do vinho do Porto. Eu fiz 50 anos ano passado e levei um desses vinhos engarrafados ou estagiados em garrafa franceses. Estava ótimo, mas não estava excepcional como aos vintage de, não de 1979, que foi um ano péssimo, que é o meu ano. Mas dali perto. E até o que vemos foi mais antigo que isso. É, de fato, há uma diferença muito grande, enorme, na verdade, né? A gente pode voltar um pouquinho só na questão do menos álcool, menos açúcar no vinho do Porto. Claro, Aí me sim. faz pensar no seguinte: aquela categoria do Porto leve e seco, aqui no Brasil é extremamente difícil encontrar esse vinho. E eu não sei se, como é isso em Portugal, qual é o sucesso deste vinho. É um vinho que aponta para uma tendência, digamos, de redução de álcool e açúcar mesmo, ou ele, na verdade, está negando essa aparente tendência? Para mim é desconcertante, porque é uma categoria que existe pelo menos há, eu não lhe sei dizer exatamente há quantos anos, mas tenho ideia que provavelmente nasceu na década de 90 ou da década de 80. Eu estou no IVDP desde 99 e já existia. E há sempre uma, duas, três empresas que têm o branco leve seco e que acabam por ser nichos de mercado. Onde é que eu quero chegar é que, se calhar, a procura no vinho do Porto. O vinho do Porto destaca-se dos outros vinhos pelo seu teor alcoólico elevado e pela sua doçura. Quando temos um vinho do Porto com 19, 22% de álcool, o álcool o que nos dá é uma sensação cáustica, agressiva, portanto, precisa de alguma coisa doce para equilibrar. E a mim parece-me que isto também tem a ver, é parte da beleza do vinho do Porto é esta. É, de fato, há um aparente paradoxo entre o que a gente pensa do mercado e a realidade, de fato, para essa tecnologia específica, né? Não há dúvida nenhuma. É verdade. Muito bem, eu acho que estamos bem, já é um bocado tarde em Portugal. Teria algo a acrescentar mais, É verdade. Bento, que nos pudesse dizer? Olha, fui abaixo. Estão a ouvir-me? Não. Acho que voltou.